100.000 son los cristianos asesinados cada año, lo que significa una muerte cada 5 minutos. 100 millones son los que sufren algún tipo de restricción de sus libertades tan solo por estar bautizados. En la ciudad de Qaraghosh, la más cristiana de Irak, niños, mujeres y hombres son decapitados desde la guerra que empezó en 2003 y que busca una limpieza étnica que ha generado el exilio de más de 600.000 caldeos o cristianos iraquíes. Esta realidad criminal se ve en el mundo, pero tiene mayor énfasis en Siria, Irán, Irak, China, Corea del Norte y Nigeria. En Irak, los radicales islámicos se apoderaron de Mosul, la segunda ciudad más grande de aquel país. Lo que ha generado... Ah, a vida está tan boa aquí en América del Sur, sin perseguições, sin guerras, sin nada. Só na boa. Ai, querido, ¿te vas a ir a comer un lugar? Ah, por favor, mulher, você não vê que eu tô tentando descansar? Merecido descanso, de fato. Descanso merecido? Llamas a eso, un descanso merecido. Está siempre la misma y cada vez está peor. Por favor, mulher, é melhor que você se calar. Eu não quero ter que ficar com você. O que é isso que o velhaco estava assistindo na TV aí? Confusão.
Pega o controle aqui! Pega o controle aqui, aumenta o volume! Não protesto os defensores da liberdade de religião. Um homem que se converteu ao cristianismo foi condenado à morte. Youssef Nadarkhani foi preso em 2009 porque não quis que os filhos estudassem o livro sagrado dos muçulmanos, o Alcorão. Ele se tornou cristão aos 19 anos de idade e 3 anos depois, já pastor evangélico, fundou uma pequena comunidade cristã na cidade de Rasht, a noroeste de Teherã. Nadarkhani foi preso acusado de abandonar a fé islâmica e recebeu a sentença máxima, morte por enforcamento. Chefe, tá feito? Tá aí. Ah, tá legal. Sabe o quê? Nós não vamos ir embora ainda. O que vocês acham de nós mudarmos um pouco os planos, hein? E o que nós vamos fazer, chefe? Eu vou te explicar. Pro chão, para! Agora! Deita aí! O que vocês acham de nós fazermos um jogo de palavras com o nosso amigo aqui, hein? O que você quiser, chefe. Podemos fazer um desastre no passado dele, arruinar o presente dele e dar, isso aí. E dar um futuro no fogo eterno. Por favor, não! Se vocês quiserem mais dinheiro, eu dou pra vocês mais dinheiro. Ah, que fofinho! Mais dinheiro! Mas eu sinto muito, amigo. Nós achamos algo mais interessante do que apenas o dinheiro. E é... brincar com você. Ai, ai, nós vimos aquilo que você estava assistindo na TV. Nós achamos a sua Bíblia, que ele tem aqui. Então eu pensei, você deve ser daquele tipo de crentinho, não é? Então, me surgiu a maravilhosa ideia de... né? Por que não testar você? Então vamos fazer um jogo de crentinho. E por cada argumento estúpido, ou quando mentir, ou quando duvidar, você vai receber uma sentença. O que você acha, hein? Certo que se fica se gabando, né? Por estar aqui de boa, enquanto seus amigos de lá são massacrados por crerem em Deus. Não. Que tal trazer esse massacre pra cá, começando contigo? Você acha que nós gostamos de gente como você? Nós odiamos de gente como você. E o turno começa contigo. Eu diria que é uma honra, meu camarada. Mas eu não sou como essa gente. Não é como essa gente, você diz. Não. Você é pior do que essa gente. Claro que você não é igual a essa gente. Você é pior. Você é o pior lixo. Você é inútil. E se a matéria ocupa um lugar no espaço, você está ocupando esse espaço à toa, entendeu? Tá entendendo? Isso não é verdade. Ah, não é verdade, você diz. Então o que você acha de nós fazermos um teste? Hein? Isso só é uma solução pra nós. Tá legal? Vamos fazer um teste então, vamos começar, vamos começar. Sim. Vamos começar o teste, deixa eu ver. Eu já sei o que fazer aqui. Deixa eu fazer minha pequena magia. Fica de boa. Eu vejo que você tem uma bela esposa e um belo filho. Mas como você sabe disso? Fica quieto aí, você não tá vendo? O cara é um babaca, tem uma baita de uma foto na estante. Por favor, não faça nenhum mal pra ele, por favor. Isso vai depender da sua resposta. Vamos ver. Você é fiel à sua esposa? Mas que tipo de pergunta é essa? Você não respondeu a pergunta, tá legal? Só olha pra baixo, não olha pra cima, entendeu? Apenas responda a pergunta, mas tudo bem, nós vamos te dar outra chance. Deixa eu pensar, uma pergunta, você pegou pesado já de vez? Você pegou pesado, vamos, algo mais simples. Vamos ver, você como bom crentinho, você já confessou os seus pecados e tudo de ruim que você pensa das pessoas, hein? Já? Mas como vocês sabem de tudo isso? Como vocês sabem? Que merda! Perdeu a segunda chance e junto vai a sua esposa. Não! Se abaixa, fique quieto. Por favor! Deixa eu ver a esposa.